Boa tarde, pessoal. Bem-vindos a mais uma Web TV Esportes do Jornal NH. Nessa quarta-feira, dia 19 de março de 2014, e é dia de Copa Libertadores. Eu sou Chico Lustre, aqui do lado do André Rick. André, hoje o Grêmio é líder do grupo ainda assim, o Grêmio é líder do grupo da morte, grupo 6 da Libertadores, tem 7 pontos. A situação, por enquanto, é tranquila, mas a partir de agora o Grêmio não pode mais vacilar. Pega o News Old Boys hoje à noite e é obrigado a, no mínimo, somar um ponto nos dois jogos que vai ter fora de casa, né? Boa tarde. Boa tarde, Chico. É clima total de Copa Libertadores, já com foguetório de noite lá no hotel onde a delegação gremista está hospedada em Rosário, né? E é isso aí, Chico. O Atlético Nacional também venceu ontem, né? Igualou a pontuação do Grêmio ali, os dois com 7 pontos. O Nils está logo atrás com 4, né? O Grêmio precisa fazer um ponto, pelo menos, nesses dois jogos fora, ou hoje contra o Nils, ou contra os colombianos do Atlético Nacional, porque depois pega o Nacional do Uruguai em casa e está se contando com esses 3 pontos. O Nacional do Uruguai, só para o pessoal saber, já está eliminado, tem só um ponto, como perdeu ontem, e vai jogar agora contra o Nils Old Boys no Uruguai, mas o Nils, buscando a vitória, né, provavelmente é capaz de vencer o jogo em Montevideo. E depois vem para a Arena do Grêmio já morto, não tem mais nenhuma chance de classificação. É, então, no papel, assim, né, na projeção de pontos, um ponto fora, contando com essa vitória em casa, garantiria o Grêmio na próxima fase. Vamos ver o que o time do Grêmio pode fazer hoje lá em Rosário, né? Tem essa questão aí no time do Anderson Moreira, que ele está definindo aí entre Dudu e Alan Ruiz, né? E parece que vai ser o Dudu, né? Treinou com o Dudu ontem, né? Seria uma opção aí de mais velocidade para o time, de repente pode ser uma estratégia certa aí para buscar um contra-ataque, alguma coisa assim, e até para surpreender aí partindo para cima mesmo do News Old Boys, né, Chico? Mas eu não tenho, André, que daqui a pouco esse um esquema com o Dudu, que é um cara muito ofensivo, um jogador que joga muito mais para frente do que o Zé Roberto, que ainda volta para compor do que o Alan Ruiz, que também, é da mesma, né, função, não vai deixar o Grêmio muito exposto, porque jogar fora de... Claro, o Grêmio no papel mostrou isso na Arena, apesar de não ter ganhado, que é mais tímido que o Nils. Mas jogar fora de casa, com toda a pressão que vai ter da torcida, vai ser um time muito exposto, vai deixar muito espaço para o pessoal do Nils do Boys jogar. É, com certeza é um risco, né? Apesar do Anderson ter ali os seus 3 volantes ali, né? Mas a gente sabe que o Ramiro e o Riveros também saem bastante pro jogo. É um risco que o Anderson pode daqui a pouco assumir e correr, né? Para tentar uma estratégia diferente. Mas claro que é uma estratégia ousada, digamos assim, e para cima do Nils, assim, com uma formação tão ofensiva assim na casa deles lá. Vamos ver também se o Anderson não colocou o Dudu no treino ontem para daqui a pouco dar um despiste ali. Tudo é possível, né, Chico? Pois é. Vamos esperar às 10 da noite aí para ver o que acontece. Mistérios de Copa Libertadores, então Grêmio e News Old Boys. News Old Boys e Grêmio lá no Colosso del Parque, em Rosário, na Argentina, a partir das 10 horas. E claro, todas as informações vão estar no site e na edição impressa do Jornal NH de amanhã. Informações que estavam hoje no Jornal NH, também no site, da derrota da Vôlei Sul, André. A Vôlei Sul acabou perdendo ontem pro Sada da Contagem lá em Minas por 3-7-1, 2-1 para os mineiros na semifinal. O Sada se classificou para a decisão no domingo, no sábado, contra o São José dos Campos. Tem uma questão agora que se ventilou ontem à noite, e parece que o Sada a Vôlei Sul vai entrar depois com um recurso, um pedido. Nós vamos ver depois certinho, por uma escalação irregular de um jogador do Sada, que teria participado da Superliga A, e parece que tem um limite de jogadores que possam atuar na Superliga A e na Superliga B ao mesmo tempo. É uma questão que a gente vai ver, mas isso é uma questão extra-campo, dentro de quadro, a Vôlei Sul perdeu, mas não dá pra dizer que foi um fracasso essa temporada, bem pelo contrário, né, André? Não, bem pelo contrário, né, Chico, um time formado ali em dezembro, começou a treinar em dezembro, em 3 meses aí de trabalho, chegou nas semifinais e quase, quase passou pelo Sada, aí foi por muito pouco que o time do Gilson não se garantiu na final, né? E o Sada, a gente sabe, foi a melhor equipe da fase de classificatória, então um adversário realmente difícil, né? Pena estruturado, com todo o entrosamento de ser base da seleção brasileira, que foi campeã mundial juvenil. Exatamente. Não era um adversário nem um pouco fácil, e a Vôlei Sul enfrentou de igual para igual. De igual para igual, e que nem a gente falou, por muito pouco não se garantiu na final para brigar pela vaga na Superliga A, né? Porque deixou escapar, infelizmente, essa vitória em casa aqui no sábado, né, Chico? Com o ginásio da ginástica lotado, e poderia ter garantido a classificação. Mas é coisa do jogo, né, do esporte. O que importa é que o início desse projeto teve sucesso, né, Chico? Chegar a uma semifinal, de repente, foi até além do que poderia pelo pouco tempo de trabalho. Então, expectativa agora é ver, claro, tem essa questão aí ainda para ver
desse julgamento, daqui a pouco pode ser revertido alguma coisa, mas projetar aí agora próximos passos aí para Vôlei Sul. É, muito importante, eu acho que foi logo no final do jogo de ontem, né, tanto os jogadores quanto também o Thiago Ritter, né, o diretor executivo, isso, e o Gilson falaram depois de como o time acabou realmente tropeçando em casa, né, que foi o ponto que faltou nessa questão agora da decisão na semifinal contra o Sada. Mas todo mundo, o Gilson e o Thiago, principalmente, são os cabeças do negócio, falando já, projetando a próxima temporada, mostrando que o projeto, essa parceria que teve da Vôlei Sul com a Paquetá Esportes, continua e que não é um negócio, não era um negócio esporádico, que é um projeto de longo prazo. O Gilson faz questão de fazer isso. Ninguém ali é imediatista, eles estão projetando algo para muito tempo e que, se depender dos resultados agora iniciais, com tão pouco tempo e com o apoio que teve, né, da torcida, eu acho que é um projeto que tem tudo para ser ainda mais bem sucedido. Com certeza, Chico. É o retorno do vôlei para Novo Hamburgo, né? Já deu para dar uma mexida aí com a galera aí em Novo Hamburgo que gosta de vôlei. E eu lembro, eu estava na apresentação do time lá em dezembro, no início de dezembro, e eles falavam justamente isso. Claro, vamos buscar já nessa primeira edição a vaga, vamos brigar para isso, mas não vamos ser imediatistas, vamos fazer um trabalho a longo prazo, a gente espera que realmente continue esse trabalho aí que começou com o pé direito. Pois é. Para finalizar, né, André, só dar uma passadinha rápida. A gente tem o Inter e o Novo Hamburgo se preparando para os jogos de sábado pelo Gauchão. O Inter recebe o Cruzeiro, ou talvez o Passo Fundo. Vamos saber amanhã. No Beira-Rio ou no Estádio do Vale, né, também vamos saber amanhã, porque o Gauchão tem dessas coisas. Mas o Inter, projetando o jogo no Beira-Rio, né, deve ter a vistoria. Se teve dois jogos lá, não acredito que vai ter nenhum problema para essa vistoria do jogo desse sábado. E o Novo Hamburgo, buscando ali o último retoque para enfrentar o Brasil de Pelotas lá no Bento Freitas. É. O Noia com um caminho bem complicado, o Inter agora, na verdade, meio que esperando saber o que vai acontecer, porque tem amanhã o julgamento da Federação Gaúcha sobre o recurso do caso do Passo Fundo, que pode mudar tanto o rebaixamento quanto também o adversário do Inter nas quartas de final. É, a vida do Inter nas quartas de final se define amanhã, né, Chico? A vistoria no Beira-Rio para ver se libera ou não um estádio para esse jogo aí de sábado. E também o julgamento lá do Passo Fundo para confirmar o adversário do Inter, né? Se vai ser realmente o Cruzeiro ou se o Passo Fundo O Passo Fundo segue treinando com o Luiz Carlos Vinck, o pessoal não largou ainda o trabalho, né? Estão trabalhando porque tem a crença forte de que vão reverter o resultado. Então, amanhã é o dia aí que vamos ter a confirmação aí dessas questões aí. E o Novo Hamburgo, Chico, adversário complicado, né? O Brasil de Pelotas foi o melhor, teve a melhor campanha, Chico? Melhor tava campanha ali com o Veranópolis, melhor campanha. A gente sabe da força do Brasil de Pelotas e vamos dar um pulinho ainda aí essa semana no treino do Noia para ver o que o Itamar Schulli tá encaminhando para esse jogo aí. Tá certo. A gente volta então amanhã para falar muito mais de Libertadores, de Inter, de Novo Hamburgo. O que mais rolar da Vôlei Sul aí, e vocês nos acompanham às 3 horas da tarde desta quinta-feira, de novo aqui no site do Jornal NH. Até lá!